Jó 1, Jó 1, perdão, tá? Jó 1, do 1 ao 12. Jó 1, do 1 ao 12. Deixa eu ver se é isso mesmo. Aqui na minha Bíblia está aqui. Deixa eu ver. É um mesmo. É um, tá? Jó 1, tem aí? Já foi? Do 6 ao 12. Tá? Do 6 ao 12. Dá licença. Jó 1, do 6 ao 12. Ora, chegando um dia em que os filhos de Deus vieram apresentar-se perante os seus filhos de Deus ali, são os anjos, repitam comigo, os anjos. Os anjos de Deus, digo os anjos de Deus. Os anjos do Senhor. Ora, chegando um dia em que os filhos de Deus vieram apresentar-se perante o Senhor, veio também Satanás entre eles. Satanás é anjo, sim ou não, anjo? Satanás é anjo. Hoje nós vamos aprender tanta coisa. Vou perguntar de novo, Satanás é anjo ou não é anjo? Sim. Mas ele é anjo de quê? Do bem ou do mal? Do mal. E aí, Satanás é anjo de Deus ou não é? Não é de Deus. Quem criou Satanás? Então ele é de quem? Então, só que ele foi expulso da onde? Do céu. Então ele é de quem? Ele é oriundo da onde? Só que ele usou tudo que Deus deu para ele para praticar o quê? O mal. Amém ou não amém? Está entendendo? Posso ir para o outro? Vai pegando tudo isso. Lá no céu é assim. Outro dia eu estava conversando com isso sobre nela. Até hoje, tem um momento que todos têm que se reunir na presença de Deus e dar o relatório. E Satanás está ali junto. Satanás vai junto. Porque quando Deus é único, todos têm que se prostrar diante dele. Está provado isso na Bíblia. Aqui. O Senhor perguntou a Satanás: de onde vens? Quem dirigiu a palavra a Satanás foi quem? Satanás falou alguma coisa com Deus? Quem falou com Satanás? Deus. Perguntou o que para ele? De onde? Vem. Orienta o pessoal a ninguém ficar no celular, no seu pessoal da mídia. Você bate palma, você diga glória a Deus. Senhor, meu Deus e meu Pai, em nome de Jesus Cristo, aonde tiver uma pessoa te aplaudindo, glorificando o teu nome, seja aqui o tempo, seja a terra desse milagre, através de uma live, no meu vídeo pela rádio, aonde tiver uma pessoa te aplaudindo, glorificando o teu nome, eu quero uma bênção sobre a vida, sobre a casa, sobre a saúde, sobre a família dela, Senhor. Senhor, em nome de Jesus, usa o preletor, porque ninguém vem aqui para ouvir o homem, mas sim para ouvir a tua palavra. Então usa os lábios do pregador, porque é Senhor que a palavra vá e produz o resultado para o qual esteve a ser enviado, em nome de Jesus. Como pode ainda adorar se não tem motivos para cantar? Abandona esse Deus que morre, mas não adoro pelo que ele faz, nem menos por bens materiais. Eu adoro pelo que ele é, eu sou dele, tudo é dele.
ou pensava que conhecia. Tira um pouquinho do meu retorno aqui, filho. Estou perto do retorno, está dando, sobrando um pouco, melhorou. Vamos lá. Todo mundo, eu fiquei assim, dia 17 de junho eu sofri um acidente, vocês sabem. Acidente que eu achei que não era nada, era uma coisa normal. O meu amigo Leandro uma vez machucou o braço, achou que não era nada, continuou brincando, depois foi lá, estava com o braço fraturado, estava com um montão de coisa. Coisa da idade mesmo também, o Leandro já é um pouco a idade dele, já é avançado. Né? E a gente assim vai tocando a vida. E ali começou um processo na minha vida que eu comecei a refletir muita coisa. Eu contei para alguns aqui, eu tinha uma coisa comigo que eu falava para as pessoas e as pessoas às vezes me orientavam com alguma coisa relacionada à saúde. E logo quando eu voltei para Cristo, Deus me deu um dom de cura. Quem é mais antigo aqui já viu cego enxergar, mudo falar, surdo ouvir, paralítico andar, coxo, largar as muletas aqui. Quem é mais antigo aqui já viu. Muita gente curada, até morto ressuscitou já aqui algumas vezes. E aí quando minha esposa, meus filhos, o Júnior que está ali, vinha falar comigo assim, olha pai, o senhor tem que se cuidar. De vez em quando o senhor reclama de dor aqui, dor ali, então o que eu fazia? Eu tomava um analgésico, tomava um anti-inflamatório, ou então um relaxante muscular, né? Daqui a pouco estava bom. Mas aquilo não curava, aquilo mascarava. E com isso eu fui. Eu tenho comigo, por que eu falei sobre as curas? Porque já apareceu caroço, nódulo em mim, coisas terríveis. O médico diagnosticava, eu botava a mão, fazia campanha de oração e eu ficava curado. Eu me namorava e ficava curado. Então eu tinha comigo que tudo que acontecesse comigo, eu vou orar, Deus me deu o dom da cura, eu oro para as pessoas serem curadas, sobe aqui testemunho, Deus vai me curar. Só que isso passou um mês, e eu comecei a fazer campanha de oração, jejum, profetizei, e Deus não. Passou mais 15 dias, eu caí dentro, e Deus não me curou. E aí, passado esse tempo todo, eu tive que me render. Eu falei, Deus não me curou. Vou ter que ir no médico. E quando chegou no médico, o médico disse, é cirúrgico. Tem jeito, tem que fazer cirurgia. Você vai ficar sem andar por um bom tempo. E realmente eu já não estava nem mais andando. Alguns aqui chegaram a me ver andando com apoio ortopédico. Quem chegou a me ver aqui andando? E a mamãe termina uma parte do meu tratamento e começa outra. Isso tudo para não ter que operar, para não ter que fazer cirurgia. E aí um dia, no auge do desespero, porque é horrível você precisar depender das pessoas, e eu estou tentando fazer a linha do tempo, não nem por maldade, mas às vezes você pede uma coisa, meu filho tem o que fazer, e ele faz, mas aí reclama um pouco, aí você pede uma coisa a outra, e eu totalmente dependente em cima daquela cama. Aquilo me deu uma angústia. Olha aqui para mim, irmãos. Aquilo me deu uma angústia. Eu falei, meu Deus, é horrível você querer fazer as coisas. Eu sempre fui um cara muito ágil. Quando eu não estou aqui na igreja, eu só estou inventando alguma coisa para fazer. Irmão, estou escutando algum barulho aí de som, alguma coisa. É o quê? Um barulho aí, se for celular, música, alguma coisa, por favor. Tira aí, em nome de Jesus. Está ouvindo? Sobreiro, anda por aí, se tu vê algum barulho, pede para tirar, por favor. Em nome de Jesus. Parou. E aí, olha aqui para mim, irmãos. Aonde vocês vão entender. E aí eu fui falar com Deus. Falava normal, orava. Mas um dia, eu sentado no sofá, olha aqui para mim. Eu falei assim com Deus, Senhor, qual é o propósito do Senhor me deixar assim? Por que o Senhor está permitindo isso comigo? Eu e Deus sentado no meu sofá.
Presta atenção aqui, irmãos. Você levar isso para a tua vida toda. Deus não me respondeu nem isso. Se você vê que o irmão mais do teu lado está cochilando, sacode ele e fala, dá um glória a Deus aí. Amém? Olha aqui. Deus não me respondeu. E eu cheguei no auge do meu desespero. Tinha crises de dores terríveis. De eu gritar de dor dos vizinhos e perguntar o que estava acontecendo. Mas eu já estava medicado não estava, o remédio não estava fazendo efeito. E eu ligava para minha filha, eu vou ligar para o neuro, vou ligar não sei para quem, ele tem que operar, tem que internar ele. Ele falou, internado no fio. A minha filha, não vai operar, pai, o senhor não vai operar. A minha esposa, não vai operar. E o Júnior, vai operar sim, tem que operar, meu pai está sofrendo. Ele nem está aí, ele está lá atrás. E criou um conflito dentro da família, porque a esposa e a filha, não vai operar, e o filho não vai operar. Aí ficava, mas meu pai está sofrendo. E toma remédio, faz isso, aquilo. E um dia eu precisei ficar sozinho em casa. A pastora saiu para trabalhar, a Júnior saiu para trabalhar, a Cíntia saiu para trabalhar, eu fiquei sozinho. E eu, assim, abri a minha porta, que é de correr da sala, olhei para o céu e falei assim, por que isso, Deus? Estou sem a igreja. O Senhor está tirando de mim o que eu mais amo. Me dá uma palavra, só uma palavra, o Senhor está em silêncio comigo. Me diz aonde eu estou errando, mas isso é lágrima carinha. E aí, Deus veio no meu coração e falou assim, pega a minha palavra e medita no livro de Jó. Depois de quase 2 meses, Deus voltou a falar comigo. Aquilo me alegrou, irmãos. Eu falei, Deus é comigo. Eu peguei a Bíblia, eu estou sentindo Deus aqui. E eu comecei a abrir, escolher. E Deus falou comigo sobre Jó. E aí quando eu comecei a ler aquela palavra, eu percebi que tudo que eu lia e relia e até pregava de anos, 10 vezes, irmãos, eu já li a Bíblia. Eu sempre achei que era Satanás que tinha ido na presença de Deus para pedir para tocar em Jó. Desconstruiu tudo que eu tinha lido, aprendido na minha infância, na salinha das crianças, na minha adolescência, na minha juventude e agora adulto. Desconstruiu tudo. Porque essa vez, quando eu falei com Deus e pedi uma palavra a Deus, que eu fui na palavra, eu entendi que foi quem provocou Satanás, foi Deus, porque Jó estava quieto com a família dele. Jó estava quieto fazendo a obra de Deus. Jó estava quieto cuidando da riqueza que Deus estava dando para ele. Mas Deus que lhe veio e trouxe Jó à tona e disse para Satanás, está vendo meu servo? Não foi Satanás que foi até Deus. Se você tinha esse pensamento dentro de você, tira isso de você. Foi o próprio Deus que provocou Satanás. Foi o próprio Deus que colocou Jó nessa prova toda. E eu olhei no céu e lendo aquilo com as lágrimas nos olhos e perguntei, por que Deus? Para que isso? Colocar um homem tão fiel, tão justo, de caráter, honesto, que sempre te serviu, colocar ele na mão do próprio Satanás, Senhor. Glória a Deus. Uma coisa é você ouvir, outra coisa é você ler e entender da forma correta. Quantas vezes você ouviu essa pregação de forma errada no céu? Muitas vezes. Muitas vezes. Paulo, eu pensei a vida inteira que Satanás que provocou essa situação. E na verdade quem provoca Deus, quem provoca, quem põe lenha na fogueira na vida de Jó é Deus. Olha o tema. Papai. Quem colocou lenha na fogueira na vida de Jó foi Deus. Por favor, faz um carinho no ombro do irmão da irmã da sala e fala assim, Deus coloca lenha na fogueira na tua vida de vez em quando, sabia? Colocou na minha. A pior coisa é você não fazer o que você ama fazer.
Escuta isso. Jó, fiel, justo, honesto, Deus não poupa ele. Deus pega o melhor que tem naquela época, o mais íntegro, o mais honesto, o mais justo, pega ele e coloca ele no meio de uma tempestade. Isso ecoou dentro de mim esse tempo todo. Eu estou há 2 meses sem subir, se eu estava pregado. Isso ecoando dentro de mim, eu conversando com um e com o outro, mas eu segurando para não falar tudo. Isso ecoando dentro de mim, mas eu vou ser sincero com os irmãos, eu o tempo todo buscava Deus e falava, Senhor, por quê? Para que isso? Por quê? Para quê? Por que colocar um homem tão justo, tão reto, tão sincero, tão íntegro de caráter como Jó, numa luta, numa provação dessa, que até ontem eu pensava que tinha sido Satanás que tinha te provocado. Eu falei assim com Deus, eu pensava que tinha sido Satanás que tinha te provocado, Deus, e o Senhor vai provar que ele era filho, permitiu, não foi assim. Papai! Meu Deus! Glória! Glória a Deus! Aleluia! Irmão, o sofrimento de Jó é algo terrível. Deus vai deixando Satanás destruir Jó passo a passo. E se você for ler todo o relato, você vai ver que em momento nenhum Deus tem piedade de Jó, não. E eu, ministrando a palavra, namorando a palavra, e entendendo, Senhor, o que está acontecendo? Aquilo, sabe, irmãos, foi algo assim tremendo. O que eu faço agora tu não entende, mas tu vai entender depois. Deus não vai te dar lutas nem provações além. Agora eu quero fazer uma pergunta para a igreja. Por que fazer isso com Jó? Pergunta com nós, 2 pessoas. Por que Deus fez isso com Jó? Pergunta a ele. Deus fez isso com Jó. Sabe por quê, irmãos? Olha aqui para mim. Você tem que levar isso para a tua vida toda. Na verdade, na cabeça de Satanás, Deus atrela a nossa fidelidade a Deus pelo que nós temos, pelo que Deus nos dá. Repita comigo assim, ó, fidelidade, diga fidelidade. Olha aqui para mim, para você não perder isso. Olha aqui para mim. Fala, fidelidade não tem nada a ver com sentimento. Você não está entendendo, não? Você está entendendo onde Deus quer chegar? Na verdade, na cabeça de Satanás e de muitos, a nossa fidelidade a Deus está atrelada àquilo que a gente tem, àquilo que Deus nos dá. Você é fiel a Deus pelo que Ele te dá ou pelo que Ele é, que Ele representa na sua vida? Eu e Jó, e você tem que ser fiel a Deus pelo que Ele representa na tua vida, não pelo que Ele te dá. Porque Satanás é interesseiro. Então ele acha que ele te seduzindo, você vai cair na esparrela de renegar a Deus quando Deus tira tudo. Quando Deus permite algo te acontecer. Agora eu pergunto mais 2 pessoas: se Deus tirar tudo teu agora, você vai continuar fiel a Deus? Vai, fica silêncio, igreja. É desse jeito. Por favor, pergunta uma pessoa, eu olhei Deus, olha, se eu tirar tudo teu agora, tu vai continuar fiel a Deus? Mas agora, quando Deus provoca Satanás, ele diz assim também: pelas obras das tuas mãos, quem está me ouvindo, diga aí, pela obra das tuas mãos, tudo que ele faz é abençoado. Toca nele, tira o que ele tem. Deus olha para ele e diz: você quer entrar nessa briga? Ele já provocou Satanás. Satanás já caiu naquele. Você quer entrar nessa briga? Vai lá e toca na riqueza dele. Só na riqueza. Satanás foi lá e acabou com tudo. O homem mais rico ficou, mais rico não, mais milionário do Oriente. O mais milionário do Oriente, ele ficou
miserável, ele virou mendigo. Fala para o irmão que está do seu lado, milionário, virou mendigo. E Satanás esperando, vai blasfemar, vai questionar, vai abandonar, vai trair. E ele não traiu. Satanás, um pouco frustrado, volta na presença de Deus. E Deus pergunta para ele: de onde vem? Ele veio de passear na terra. E aí, meu servo Jó, me traiu? Não. Aí Satanás agora fala para ele: deixa eu tocar nos bens. Aí você fala: bom, pastor, bem ele já tocou. Não, bem é filho, ele é riqueza. E quando eu cheguei nessa parte aqui, riqueza é uma coisa, bens são seus filhos. E quando chegou nessa parte aqui, eu falei com Deus, eu falei: Deus, não vem provar aqui não. Não toca aqui não. Porque, irmãos, nossos filhos podem ser a pior coisa que for. Pode não te obedecer, ser ignorante, grosso, estúpido com você. Mas quando toca neles, toca em você também. Teus filhos podem ser desobedientes, pode ser o que for. Mas se tocar neles, acabou. Deus olha para Satanás e fala assim: vai lá, toca nos filhos. Satanás foi lá e matou os 10 filhos de Jó. Os 10. Quem é pai aqui sabe, irmãos. Quem é mãe aqui sabe. Eu já passei por um problema com o Júlio, que o médico desenganou ele. Eu chorava dia e noite e falava para Deus: Senhor, não me leva, mas deixa ele. Hoje meu filho é tecladista, é baixista, é baterista, é tudoísta, sonoplastista, flamenguista. A única coisa que ele me decepcionou foi nisso. Ele não é botafoguista. Amém? Agora foi lá e tocou nos 10 filhos de Jó. Olha aqui para mim. O que você achava? Que Jó ia pegar? Eu falei: agora Jó blasfema. E quando toca nos filhos, Satanás, frustrado mais uma vez que não viu Jó pecar, voltou na presença de Deus. E Deus falou para ele: não de vez. Ele falou: de passear, de onde a terra. Ei, meu servo Jó, blasfemou? Ele falou: não. Mas deixa eu tocar na saúde dele para tu ver se ele não blasfema na tua cara, Deus. Ele falou assim: ó, pode tocar na saúde, só não toca na vida dele. A vida dele, menino, toca na saúde. Toca lá na saúde dele. Satanás voltou, deixou. A Bíblia vai dizer, se você for ler o texto, olha aqui para mim, que Satanás tocou da planta dos pés, está escrito na Bíblia, na planta dos pés até o alto da cabeça. Encheu ele de tumores, de chagas. Ele agora é um miserável, mendigo, perdeu os 10 filhos, era milionário. Os 10 filhos viviam fazendo banquete, todos tinham saúde. Olha aqui para mim, irmãos, em nome de Jesus, para você não perder a bênção. Agora, Deus permite Satanás tocar a saúde dele, até ao ponto das feridas colocar os ossos expostos e ele ficar mal cheiroso. Agora ele perde a mulher que era que apoiava ele, que a mulher olha para ele e fala assim: tu é louco, tu é doente, bora, amaldiçoa, rejeita, renega esse Deus e morre de vez e acaba com o sofrimento. Ele olha para essa mulher e diz: tu fala como uma louca as mulheres, você vai querer o bem de Deus e não vai querer o mal de Deus? Deus me deu, Deus tomou, bendito seja o nome do Senhor. Satanás nem volta mais na presença de Deus. Você nunca mais vai ver isso na Bíblia. Nunca mais agora você vai ver isso na Bíblia. E todos os filhos morreram, todos os bens que eram os filhos, a riqueza, a saúde de Jó. Agora Jó perdeu tudo. Jó cheira mal e ele doente, ele não tem com que se coçar, ele pega quem sabe? Um caco de e se coça. Agora Jó finalmente entra na história. E eu pergunto para ele: por que disso tudo? Pergunta para os dois aí: por que disso tudo? Quem responde é Deus. Se você for continuar lendo o texto, você vai entender que quem responde é Deus.
Olha aqui para mim. Você tem que entender isso. Você não está pulando, você não está rodando. É muito bom sentir a presença de Deus, no mover de Deus, mas esse aprendizado aqui você tem que levar para a sua vida toda. Eu tenho que levar para a minha vida toda. Por que isso tudo? Para que isso tudo? Por que todo esse sofrimento? Você sabe, se você continuar lendo a história, você vai ver que Deus deu tudo em dobro para Jó. Porque ele permaneceu fiel. Satanás vai descartar da história. Permaneceu fiel, ele não traiu Deus. Fala assim com o irmão, pessoal, ele não traiu Deus. Olha aqui para mim. Agora Jó entra na história. Eu pergunto para a igreja, por que isso tudo? E quem responde é Deus. Sabe por quê? Porque sempre haverá pessoas como Jó. Silêncio, né? Sabe por que isso, irmãos? Deus usou Jó para construir uma defesa minha e sua. Porque quando o Filho do Homem voltar aqui nessa terra para buscar a sua igreja, vai ter os infiéis, mas Deus sempre terá os Jós na terra. Ele usou Jó para construir uma defesa minha e sua, para dizer, pode ter os infiéis, pode ter aqueles que me traíram, mas tem os meus Jós lá na terra. Então ele criou, usou Jó para criar esse mecanismo de defesa, porque se Jó aguentou, eu e você vamos aguentar também e não vamos trair Deus. Fala com os dois assim, sempre haverá os fiéis, sempre haverá os que não abandonam Deus. Diga para ele. Agora, para finalizar, eu termino aqui. Preste bem atenção. Esse aqui é o ponto-chave da palavra. Olha dentro dos meus olhos. Quem ama atrai? Hã? Perguntar de novo. Quem ama atrai? Mais alto. Quem ama? Quem ama atrai? Olha aqui para mim, vocês vão ficar chocados. Primeiro, vocês já aprenderam aqui. Olha aqui para mim. Vocês aprenderam no início, e a gente termina aqui, que nós achávamos que Satanás tinha provocado Deus, sim ou não? Nós aprendemos que vimos que não foi Satanás que provocou Deus. Quem trouxe Jó à tona foi quem? Deus. Deus pode te trazer à tona. Pode chegar o seu momento de passar como Jó. Lembra que eu falei no momento da pregação, que eu falei assim, fidelidade não tem nada a ver com sentimento? Lembra? Raciocina comigo, quem ama trai? Que trai. Olha aqui para mim, quem ama trai. Sabe por que quem ama trai? Porque fidelidade não tem nada a ver com sentimento, fidelidade tem a ver com caráter. Eu posso não amar, mas eu não traio. Por quê? Caráter. Pastor, mas se ele ama e traiu, por quê? Caráter, o caráter dele ainda está deformado. Ainda precisa ter um verdadeiro encontro com Deus. Hoje nós aprendemos coisas maravilhosas. Que você seja um Jó da vida. Que você tenha caráter. Mesmo quando você não ame, não trai. Quem trai não tem caráter. Eu amo. Para com esse negócio do mundo aí. Deus anda na contramão do mundo. O mundo diz, quem ama não trai. Trai sim. Trai sim. Claro que trai. É porque o caráter dele está deformado. Ele te ama e trai porque não tem caráter, ele não tem formação em Cristo Jesus. O mundo que diz, quem ama não trai. Trai. Para eles fazem o que eles quiserem. Eles fumam, eles cheiram, eles bebem, eles falam palavrões, vão para a noitada, dança funk, dança forró, dança agachadinha até o chão. Isso é problema da vida deles. Eles fazem o que eles quiserem, fazem o que quiser, tomam pico na veia, traem, não sei o quê. Por quê? Porque não tem caráter. Eu posso estar entristecido com meu Deus, porque nada eu vejo acontecer na minha vida, mas eu não vou trair Deus, porque eu tenho caráter formado em Cristo Jesus. Porque eu amo meu Deus. Jó não traiu Deus. Ele perdeu tudo. Virou mendigo. Perdeu os filhos. Perdeu a saúde. Mas ele tinha caráter. Não traiu Deus, ele tinha tudo para trair Deus.
fazendo o que for com você, mas tu tem caráter, tu não vai trair ela. Teu marido pode estar fazendo o que for com você, se você tem caráter, você não vai trair o teu marido. Entenda que fidelidade não tem nada a ver com sentimento, fidelidade tem a ver com caráter, e que Deus abençoe vocês. Tem alguém no nosso meio aqui que não é evangélico? Aí o seu lugar mesmo, faz assim para mim. Faz assim. Tem alguém que está afastado dos caminhos do Senhor? Amém. Deixa eu falar com vocês.